Croma nos livres, essa chama Fúria. É o fim! É o fim do mundo! O dia que todos esperavam, o golpe estava duro, diferente do estado. Como aprendido, agora já ligado. Tudo que eu bati, tudo que eu bati. Deve ser atuado para eles correr. Eu não quero que o sistema, mas eu quero morrer. A vida é controlada, cheia de pior. Se é que nos querem, não aprendemos dói. Não, fim do mundo. Não, fim do mundo. Produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD.